27 de setembro. Hoje, estamos comemorando hoje, né, Creuza? O 7 de setembro aqui em Limoeiro, Pernambuco, aqui na Praça da Bandeira, né? Onde está muito bonito, não é? O desfile das escolas. E é uma maravilha, viu? É democracia, né? Olha aí, Creuza Santo aí. É Creuza 15007, a vereadora de Limoeiro mais estourada. Vamos embora, gente. Tamo junto aí. Vamos acreditar na mulher, porque ela vai fazer muito por Limoeiro. Limoeiro espera Creuza Santo na Câmara Municipal. Oi, irmão! Tudo bem? Vamos aqui. E hoje aqui, junto aqui com o Viadinha, tô me trabalhando, entregando o meu prefeitozinho aqui, ó. 15007, tô com o Daniel. O Daniel e Mirella. Creuza Santo, Daniel e Mirella. Aqui tá bonito hoje. Tá muito bonito hoje. O sol tá quente. Tá uns 40 graus. Tá muito quente. Vem-se embora. Agora